Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo, gente. Dessa vez eu vou estar mostrando a aquisição, mano, este lindo quadro, mano, que é o Batman Interrogatório. Não, deixa eu ver se eu tô falando certo, mano. É o quadro, olha que lindo aqui, é o... Cadê? É o quadro Batman Oficial Sob Custódia. É um produto oficial que eu adquiri pra botar aqui no cenário, mano. É simplesmente lindo. Eu não tinha uma obra de arte, né? Um quadro caro no meu quarto. Enfim, é pra agregar o cenário. Não é propaganda pra loja. Já entrei em contato com eles. Se eles quiserem, mano, a gente faz acordo aí, mano. Mas eu só tô mostrando o quadro e vou dar minhas impressões sobre ele, tá? Mas não é propaganda pra loja. Poderia ser, se eles quiserem me mandar outro aí. Tem espaço aqui pra botar, inclusive. Tem um do Darth Vader, velho bagarai. Inclusive, eu queria comprar pra substituir ele. Só que eu pensei, mano, vai ficar muito mais legal aparecendo no cenário, né? Comemos. Enfim, então não esquece, deixa o like, se inscreve no canal. Qualquer pergunta, dúvida, quanto tempo demorou. Enfim, se eu não falar nesse vídeo, vai que eu esqueça algum detalhe. Comenta aqui, mano, comenta aqui que eu vou... Enfim, vou falar com vocês, né? Vou tentar tirar as dúvidas. E era isso. E me segue no Instagram, gente. Arroba Rafa, não esquece dizer. Lá tem storyzinhos legais, tem quadros, tem fotos. Enfim, tem um monte de coisa lá. Enfim, dito isso, galera, eu comprei este quadrinho no... Cadê? É quadrosdecorativos.com. Vou mostrar aqui pra vocês. Pera aí, bonitamente. Aqui, galera, quadros. Aqui, ó, quadro Batman oficial sob custódia. O site é quadrosdecorativos.com. Tá aqui em cima, ó, bonitinho. Em cima da minha cabeça aqui, ó. Pera aí, aqui, ó. Vocês podem ver. Lembrando, não é uma propaganda, não recebi nada, não ganhei o quadro, eu paguei com cash. Eu entrei em contato com, se eu não me engano, o Rodrigo do Quadros Decorativos, pra tentar uma parceria, mas ficou nessa, né, mano, não falou nada. Enfim, uma pena, né, uma pena, mas como eu falei, se depois desse vídeo ele quiser entrar em contato, falar, Rafa, escolhe outro quadro, mano, eu tenho duas paredes pra decorar de quadro aqui, ó, uma aqui ia ficar muito top, um outro... quadro do Batman, ou do Star Wars, ou... Mano, eles têm um All Star lindo que eu vou mostrar pra vocês. Mas enfim, foco no quadro Batman oficial sob custódia. Esse é o quadro. Mano, eu achei lindo. Eu falei, cara, eu preciso ter esse quadro. Tipo, preciso, ó. É um produto oficial da Warner, diz ali, né, gente, inclusive. Quadros de Batman para decorar a casa, quarto, escritório, qualquer fã. E te transportar para o mundo de Gotham. Quadro Batman e Coringa juntos. Um quadro decorativo incrível, cheio de detalhes para sua casa. Realmente... Na imagem é cheio de detalhe, muito bonito. Isso aqui, ó, a partir de R$344. Daí você pergunta, Rafa, por que a partir? Aqui, ó, algumas fotos. Porque depende do tamanho, gente. Eu gostaria de ter comprado um maior e com... Como é que fala? Com o acabamento de... meu Deus, esqueci o nome. Esse aqui, ó. Acabamento vidro. Acabamento em vidro. Eu adoraria comprar um esse... Mas eu vou mostrar os valores pra vocês, ó. Quadros exclusivos e registrados. A quadrosdecorativos.com possui artistas internos e todos os itens são registrados e patenteados e tem seu uso totalmente exclusivo da empresa. Ou seja, esse produto que eu comprei aqui, ele é exclusivo. Só se tu ver isso aqui que não for do Quadros Decorativos, não é um produto oficial da Warner, não é um produto licenciado. Então, vocês estão comprando uma falsificação, tecnicamente dizendo. Por isso que ele é caro. Tem licença, tem um artista e, enfim, já vou mostrar o quadro também. Mas eu tô só mostrando onde é que eu comprei. Ó, moldura interna foi o que eu comprei. É o mais barato. Tem a madeira e a tela da pintura. Entendeu como é que é? Moldura preta, tem a madeira, a moldurinha em volta. E o vidro, né, mano? É a madeira, a arte, a moldura preta e o vidro. E eu tenho metal crilate. Nossa, esse aí, mano, é top. O metacrilátio é o material mais alto padrão que um quadro pode ser impresso. A imagem é embutida entre duas placas de termoplástico. Meu Deus! Meu Deus, isso aí eu já nem sabia. Ó, a galera... inclusive, ó, o Lucas Lira comprou. O Zé Felipe. Enfim, tem uma gente famosa que comprou, mano. Não sei se fizeram propaganda, mas enfim, tá aí, né? Quem gosta de saber. Feito no Brasil, ó, tá ali, ó. Durável. Enfim, algumas opções aí pra vocês verem, prazo de entrega. O meu, se eu não me engano, é o de 75, galera. Se eu não me engano, deixa eu até confirmar aqui, ó. Não, na verdade o meu é... Tem um mosquito aqui, meu Deus. É o médio, gente. Eu peguei o médio,
esse valor aqui, ó, o médio 64x48, moldura interna é o mais barato. Aí vocês podem dar upgrade e ver o valor, ó. Ó, se eu botasse o grande, já é o dobro do preço, ó. Com a moldura interna, que é uma, a mais básica, a gigante, a ultra gigante 1700, a mais básica. Se eu botasse aqui, ó, a mais top seria a moldura preta com vidro, custaria R$3.500. Mas se eu quisesse só o gigante, R$3.400, e o simples, que é o meu, R$1.200 eu iria pagar, ou seja, caro bagaralho. Tem outros quadros, mas eu não vou entrar no mérito, né? Não vou entrar no mérito, como eu falei pra vocês. Eu não tô sendo pago pra divulgar. Mas enfim, eu comprei esse e a moldura interna. E está aqui, eu vou mostrar pra vocês, mas só pra mostrar, esse é o sitezinho, tá? Gente, este é o quadro. Primeiramente, olha o quadro real oficial. É bem vívido as cores, como eu mostrei, ó. Essa é a moldura interna, ó, como é que é. Aqui é a tela, ó. Eu não achei muito legal, né, mano? Por causa, sei lá, mano. Mas enfim, o cheirinho, ó, a tela, a parte de trás. Só vem com isso aqui pra prender, mano. Achei meio ruim, mas eu vou botar provavelmente com 3M, né, fita adesiva atrás. A parte, mano, essa é a parte que interessa pra vocês, ó. Olha os detalhes, família. Olha os detalhes, bem vívido mesmo. Cara, muito top esse quadro. Olha o tamanho dele, esse é um tese o menor, mano. O tese é o menor e ele é bem grandão, mano. Na parede do meu quarto vai ficar top. E aqui pro cenário, né, mano? Quarto barra cenário vai ficar, inclusive, aqui, ó. Aqui nessa parede branca. Obviamente que a cortina tá um pouco ali, mas vai ficar ali em cima. E eu preciso de outro pra botar aqui na minha frente. Enfim, gente, agora a questão é: o quadro, quanto tempo demorou? Demorou 2 semanas pra ser enviado, se eu não me engano. Demorou o prazo, chegou dentro do prazo estipulado, mas eu pensei que seria mais rápido, né, mano? Só pensei, né? Obviamente que chegou dentro do prazo, não tenho o que reclamar disso. E enfim, eu vou dar. Eu sei, é caro, gente. É um quadro bonito, é um quadro caro, é um quadro bom, né? Material bom. Mas eu vou dar outras opções pra vocês que estão procurando quadro. Como eu não. Como a gente não fez parceria, né, mano? Nada me impede de divulgar uns outros aqui. Mas enfim, eu sei que vocês estão procurando esse tipo de quadro, mas tem um bem legais na Amazon. Vou estar mostrando aqui pra vocês. E volto a dizer, mano, se o quadro decorativo quiser, mano, entrar em acordo, mano, fazer uma parceria comigo, pode me enviar. Mano, fazer uma delícia de propaganda pra vocês. Aqui, ó, gente. Quem quiser comprar, tem outros quadros na Amazon do Batman, mano. Só botar aqui, ó, quadro Batman. Botei quadro Batman Coringa. Cara, tem uns muito legais. Esse aqui é lindo, inclusive. Cara, esse aqui é lindo. Moldurinha preta, pequenininho, R$45, mano. É uma opção pra você que não quer gastar tanto, né, mano? Inclusive, vai estar o link na descrição pra compra, tá? Se você tá procurando um quadro legal. Porque, cara, lindo demais. Tem uns legais aqui, ó. Tipo, quadro... Esse aqui é o de lado, mano. Esse aqui é top também, ó. Quadro decorativo Batman na chuva. Já é mais... Não sei, mais dark, talvez. Mas, enfim, curti. Tem daí o do Arkham Origins, né? Bonito também. Lindo demais, ó. Pra quem gosta desse tipo de arte. E eu achei bem grande, mano. Esse aqui é top. Esse aqui é legal também. Quadro decorativo poster Batman Arctic Knight. Só que não é grande. Esse aqui, deixa eu ver, tem o tamanho 24x33, é pequenininho. Não sei se vocês estão procurando grande, mais ou menos. Desculpa. Esse aqui é legal. Esse aqui eu tinha, inclusive. Ó, madeirinha. Galera, esses quadros são básicos, tá? Provavelmente o material não é muito bom. Ou a impressão não é muito boa. É sempre algum detalhezinho assim. Mas tem artes incríveis. Olha isso, mano. Olha esse quadro. Tem uns gigantes. Tem uns pequenininhos. Enfim, eu vou selecionar alguns. Vou deixar na descrição pra vocês, tá? Mas a questão é, gente. O meu quadro lindo demais. Sensacional. Não tive problema. Demorou, mas estava dentro do prazo. Demorou, no caso, porque eu queria receber de uma vez, né? Mas chegou dentro do prazo estipulado. Chegou bem embalado. Muito importante ressaltar. E é isso que eu tenho pra dizer. E é caro mesmo, é caro mesmo. Não tem ponto de desconto, não tem nada.
Então, quadros decorativos, ok, a gente pode comprar os quadros super lindos, super maravilhosos, né? Tem que dizer também que queria uma parceria com eles, queria, não consegui, mas estou mostrando o quadro que eu ganhei, o quadro que eu comprei, né? Que é esta lindeza aqui que vocês estão vendo. Então, pode comprar, site super de boas, material bom, enfim, é isso, gente, não tem que dizer. É caro porque é um produto licenciado, provavelmente também, e por causa da qualidade. Então, gente, gostou? Quer mais alguma pergunta sobre o quadro? Se, enfim, qualquer coisa, deixa nos comentários aí que eu vou responder. Me segue no Instagram também, @RafaNunes, muito importante. Não esquece de deixar o like. Valeu, falou, se fui!